O ofício que confirma a transferência bancária na conta corrente da Prefeitura foi entregue ao prefeito. Participaram desse encontro vereadores, representantes da Secretaria de Fazenda e também de outros setores da administração municipal. O valor devolvido é de R$ 1.191.384,28. Isso aí demonstra, né, a seriedade da Câmara, né? Podemos fazer tudo aquilo que era de obrigação da Câmara, né? Custeios patronais, o pagamento de salários, né? O gasto com material. E mesmo assim, né, ao contrário do que acontece em diversas câmaras no Brasil, onde muitas não devolvem nem um centavo sequer para a prefeitura, nós temos essa consciência, né, e essa responsabilidade com o dinheiro público, né, e estamos realizando hoje, né, com bastante alegria, essa devolução para a prefeitura municipal. De acordo com a lei, este dinheiro foi repassado pela Prefeitura para a Câmara ao longo do ano passado. O Legislativo administrou os recursos segundo suas necessidades e conseguiu fazer a devolução do que não foi utilizado. No ano de 2016, nós fizemos para a Câmara o repasse de R$ 2.600.000 no decorrer do ano. Isso foram em 12 parcelas. E ao final, né, a Câmara, ao fechar todos os seus gastos dentro desse balanço, ela está nos devolvendo R$ 1.190.000. Esse dinheiro é importante, né, para fortalecer a questão das finanças agora no final do ano, no fechamento. Esse dinheiro ele volta como uma receita própria do município. Nós temos essa parceria, né, a prefeitura repassou sempre na data exata os recursos para a Câmara, né, os repasses. A Câmara procurou administrar isso da melhor maneira possível, sempre com a consciência, né, de usar o mínimo, né, fazer o máximo com o mínimo de recurso. E dentre todas as ações que foram realizadas esse ano, a gente sempre teve o respaldo da Prefeitura, né, trabalhamos em parceria. De acordo com o prefeito de Andradas, o dinheiro devolvido em 3 parcelas nos meses de setembro e dezembro foi utilizado para pagamento de 13º e fornecedores. Agora, um novo ano se inicia. E o orçamento para 2017 foi aprovado por unanimidade durante sessão extraordinária da Câmara. A previsão de receita orçamentária é R$ 102.360.000. Todos os vereadores, né, os 8 vereadores que têm direito ao voto, votaram, né, e aprovaram o projeto da sua forma original, da maneira como a Prefeitura encaminhou para a Câmara. Teve algumas emendas que não foram aprovadas, né, mas esse projeto de orçamento, né, para 2017, que bate a casa de mais de 100 milhões, né, contando os convênios, né, os repasses para o Instituto de Previdência. Então, foi aprovado por unanimidade, os 8 vereadores aprovaram. O prefeito Rodrigo ressaltou que esses valores são uma projeção dos recursos que podem ser obtidos em cima dos gastos previstos. Apesar disso, a situação pode mudar por influência de outros fatores. Então, por exemplo, se você fez a sua projeção na sua casa e no meio do ano você perdeu o emprego, você mudou de emprego, alterou o teu orçamento. Com a prefeitura é a mesma coisa. O dinheiro não está na conta, o dinheiro não está guardado. Então, existe uma expectativa de receita de 100 milhões para o ano de 2017. Porém, para que isso aconteça, o IPVA tem que ser pago, o IPTU tem que ser pago, o ICMS do Estado tem que ser repassado, o Fundo de Participação tem que ser repassado, o ISS tem que ser pago, ou seja, existe todo um fator que envolve tudo que é externo à prefeitura para que isso aconteça. E a despesa, a prefeitura só pode gastar aquilo que ela deixou previsto na despesa. Por isso que tem algumas coisas que estão previstas, mas não são gastos. Porém, se não tiver previsto, não pode ser gasto se confirmar uma receita. Ainda segundo o prefeito, neste ano também foi aprovada a lei que estabelece a redução dos cargos comissionados. Economia estimada em R$ 80.000 por mês. A previsão orçamentária tem seus destinos estabelecidos e a expectativa é que os recursos venham. Existe a possibilidade nos próximos anos dos municípios receber recursos de instituições internacionais. Então, a CNM nos orientou a deixar isso previsto no orçamento, a possibilidade da recepção de recursos internacionais, a possibilidade de despesas internacionais, caso seja necessário deslocamento do prefeito ou de um secretário para assinar algum termo de convênio no exterior. Então, tudo isso está previsto lá.
Vai acontecer? Só vai acontecer se for viabilizado o recurso. A previsão orçamentária ela teve um aumento, né? Teve um aumento aí, proporcional à inflação, né? E algumas propostas de convênios que nós recebemos. Então o orçamento ele teve um aumento e ele passou a casa dos 100 milhões previstos. E é logicamente que é importante que a população tenha consciência. Desses 100 milhões, 2 milhões e 600 é repasse para a Câmara Municipal. E cerca de 4 milhões é repasse para o Instituto de Previdência para pagar as aposentadorias.